Melo Soares, de 34 anos, necessita de um transplante de medula. O preço é de 13 mil reais. E é mãe de 4 filhos, tem 34 anos, o mais novo tem 1 ano, precisa realmente ter esse transplante. Pede, então, auxílio na conta do Bamerindus, agência 1760. 1760, agência Bamerindus em São Paulo. E a conta corrente é número 04289-52. 04289-52. Está lido, então, o apelo aqui da Esther. Vamos ajudar essa moça a fazer esse transplante de medula. E uma notícia que vem da Espanha. Marido flagra adultério da mulher em sua própria casa. A mulher explicou que se tratava apenas do seu anjo da guarda, que estava lhe dando proteção. O marido atirou o anjo pela janela do 8º andar para ver se ele voava. E ele voou. A tragédia só foi na hora que ele aterrissou. É cada coisa que acontece no mundo, não, Derico? Hein? Bom, vamos trabalhar. Ela é louca por cobras e outros animais. Eu vou conversar com Cristel Bianco. Você gosta mesmo de cobra, dessas coisas? Bom, esse... A cobra foi um personagem de uma peça que eu fiz, Luz del Fuego. Ah, você fazia Luz del Fuego? Eu fiz aqui em 92 e no Rio em 93. E esse personagem, essa cobra, me deu muito trabalho, né? Porque você... Primeiro que eu tinha essa cobra, que eu ganhei num pajé em Parintins. Que eu fui lá dançar com boi caprichoso. Essa coisa está super em moda. Você foi dançar com boi? É, que lá tem assim, o boi caprichoso e o garantido, né? Que é uma toada que eles... Agora está muito em moda ir para Parintins, aquela coisa toda. Na época que eu fui... Mas o boi dança? Eu não entendi. Não, porque lá é o seguinte, é o boi, mas só que não é o boi mesmo. É uma pessoa que veste de boi, aí tem o caprichoso... É um boi. Aí, bom, aí... Tem o caprichoso e o garantido. E o garantido. Eu fui dançar lá com esse pessoal e ganhei uma cobra. Qual é a diferença do caprichoso pro garantido? É a cobra? Não. Aí, Jô, deixa eu te falar. Aí eu fui ganhar essa cobra e tal, vim pro Rio de Janeiro, fiz a novela Barriga de Aluguel. E aí, terminando a Barriga de Aluguel, falei assim, bom, o que eu vou fazer, né? Aí vim para São Paulo, aí procurei o Henrique Martins e o Atílio Ricó e queria fazer uma peça. E aí, com esse negócio da cobra, eles falaram assim, ah, Cris, por que você não faz um personagem que é fantástico, tem a sua cara, uma pessoa forte... E tem que dançar e não sei o quê. E tem... Eu falei, tá bom, vamos fazer. Só que eu não sabia que era proibido representar com animais silvestres. Só que eu gastei uma grana, fiquei 6 meses produzindo essa peça. É proibido? É proibido, tem uma lei do fauna e flora. Do Ibama. Só que eu já estava dentro do teatro, até o Teatro Imprensa, que é daqui da casa, né? Uhum. E... Ia fazer esse personagem, uma peça super difícil, que nós fizemos um trabalho que era um musical, que era atores representando atores que faziam teatro de revista, para contar a história da Luz del Fuego. Você pediu uma licença para usar Bom, a cobra? Aí a gente foi, entrou na justiça, a gente pediu uma liminar que pudesse, aí teve que o veterinário dar um relatório, porque o animal não estava sendo maltratado e tal, aquela coisa toda, né? Então, eu consegui, depois de 2 meses que eu estava pagando o teatro, os Conseguiu atores... Liberar. Era o que a cobra, uma jiboia? Era uma jiboia. É macho ou fêmea? Não, essa era a fêmea. Aí depois, eu tive que conseguir outra cobra, que foi o mais difícil, porque... Como quando ela come, ela tem que ficar dormindo, de repouso, não pode tocar. Então, de repente, eu poderia machucá-la. Aí eu tive que ir à luta para conseguir outra cobra. Machucá-la como? Não entendi. Porque como ela fica jiboiando, né? E o animal... Como o nome indica. Ela... É.
Aí ela fica quietinha ali, não pode tocar, porque senão você machuca o intestino dela. Coitadinha. Então, tadinha, né? Então você tinha que ter duas jiboias, é isso? É, que quando uma estava descansando... Uma dublê. É um dublê. Só, Jô, nossa, eu sofri tanto para conseguir a outra, que eu tive que ir em vários lugares. E aí eu consegui comprar uma. Aonde você conseguiu comprar? É difícil comprar um monte de jiboia. É super difícil, não só por isso, porque as pessoas têm medo, porque imagina a polícia me ver ali com um saco, com a cobra dentro, me leva preso, e como é que eu vou fazer? Aí aquele sofrimento, e aí... Tem que mostrar a cobra. Tem que mostrar a cobra, e presa também, que é o mais terrível, né? Aí eu recebi, assim, uma carta do Ibama, o dia que a gente marcou a estreia, né? Se eu entrasse sem a liminar, eu seria presa. Então foi um horror. Aí eu consegui, só que ela era super brava, a cobra. Essa segunda? Essa segunda. Neurastênica, era uma cobra... Não, era selvagem, a outra não, a outra era mansinha. Aí pra domar, aí jogava toalha assim, aí ela dava o bote, aí eu pegava, sabe aquelas coisas? Como é? Ela dava o bote? O bote, eu fiquei porque treinando. Ela morde, a jiboia, ela... Bom, ela me mordeu em cena. Ela morde, ela tem aqueles dois dentes aqui, que ela morde e quer comer. É, e foi interessante, quando ela me mordeu em cena, né, que tem, eu parecia... 3 minutos com essa... Nua com a cobra. Era o personagem que ela dançava nua, né? E ela te mordeu aonde? Na minha mão aqui. Porque quando eu entrava... Graças a Deus. Ai, meu Deus. Não, eu tô te falando que acontece em coisas... Você sabe que uma vez teve uma bailarina, se não me engano, de uma companhia inglesa que estava em... Não sei se foi em Manaus ou em Belém, em algum lugar. E ela sentou-se no banheiro para fazer pipi. E tinha um sapo lá dentro. Ai, ui. E o sapo, pá, mordeu ali, teve que ir pro hospital para tirar, porque eu não sei se o sapo pensou que era uma sapa, alguma coisa, mas ficou enlouquecido e não desgrudava. O sapo foi levado a moça pro hospital, assim, e aquele sapo grudado. Por isso que eu te perguntei da cobra. A cobra foi na mãozinha não, só. Não, foi na mão e na hora, né, que foi tão engraçado, porque... É, eu tenho, assim, como eu fiz teatro de revista, a gente tem percepção assim, de que olhar as pessoas, eu vi as pessoas, né? Então a reação, olha, mordeu, vamos sair daqui. E as pessoas já querendo sair de cena. Eu, que ela abre uma boca desse tamanho pra morder. Eu discretamente, assim, ela tirou, aí eu saí de cena, coloquei ela na caixa, e todo mundo, nossa, e aí, Cris? Eu falei, que nada, tá tudo bem. Só que ela sangra, porque quando ela morde, ela tem um líquido que é anticoagulante. É. Então, não é? É? Então aí vai sair sangrando, todo mundo perguntando. Aí, você não tomou uma antitetânica depois? Imagina. Não. Aí no outro dia eu vim fazer um programa aqui, eu tava assim no avião, né? Aí o cara falou assim, que foi? Foi mosquito? Eu falei, não, cobra. Ele, cobra? Só que ele não sabia que tava debaixo dos meus pés. Dentro do saco. Essa cobra, essa ranzinha. É? É que eu trouxe, entendeu? Ah. Quando eu vim fazer você andava com essa cobra escondida em tudo que é lugar? É, tinha que andar, né, o que eu ia fazer. Era o meu instrumento de trabalho, mas foi legal. O que que ela come? O que que ela, além de comer você, comer a sua mão? Olho! A sua mão. Você não é maldosa também? O que, não, que ela comia? E todo mundo, o brasileiro é muito maldoso. Você acredita que eu sofri muita discriminação. Eu chegava nos lugares, né? Olha aquela mulher da cobra, nossa, que nojo, ai, será que ela fede? Tipo assim, sabe, as pessoas faziam... A cobra é um bicho limpíssimo, super limpo. Super limpo. E aí eu ficava, sabe, que sofrimento, né? É. A gente não pode trabalhar, que as pessoas ficam... Né? A gente pode nem pegar uma cobra que todo mundo fica reclamando. Não é, menino? O que que come a cobra? O que que você dava de comer pra cobra? Ai, preá, codorna... É, eu não, né? Eu consegui uma pessoa... Ratinho. Pra ir lá, dava... Sapo, e... sapinho. Não, sapo não. Ratinho? Eu acho que rato no, branco? No habitat dela, ela come todo esse. Come o quê? Pintar, ela come. É, estando vivo, ela come. Ah, e tem que ser vivo, né? É. Morto, ela... É. Não, não tem cobra vegetariana, não tem jiboia. Bom. Só come verde, não, só verde. Olha, você sabe que uma vez eu fiquei super preocupada que ela ficou... Porque assim... Ela ficou sem comer 6 meses, uma, que eu trouxe da Amazônia. E eu fiquei, gente, essa cobra vai morrer, gente. Trabalhava com faquira essa cobra. Não, antes, faquira, então. E ela ficou emagrecendo. Aí o veterinário, ele dava filé mignon passado no ovo, assim, pra ela, ia lá em casa pra tratar dela e tal. E ela não queria.
Aí depois ele começou a dar soro e foi um mil problemas. O que ela tinha, coitadinha? Não sei, acho que ela tava tristinha, não sei o que houve com ela. Você hoje não trouxe nenhuma... Ô, Jô. Nenhum bicho, nenhuma cobra, não, nada? Não, não. Jô, nem uma pererequinha, nada? Nada, nada, nada. Eu ia vir com a borboleta. Você não tem mais cobra? Aí, não. Eu doei, tem 8 meses eu doei, porque era o seguinte, lá em casa eu E você conseguiu quem quisesse? Uzu, Rio Uzu. Eu ainda sou madrinha delas, né? Porque lá... Você é madrinha de cobra? É. Não só de cobra. É madrinha de quê? De casamento? Animais. As duas casaram? De várias, porque lá no Rio Uzu, no Rio, inclusive a Lucélia Santos, ela estava fazendo uma campanha para as pessoas adotarem um animal qualquer. Porque tem muito custo e aí... Quanto é que está custando um hipopótamo, por exemplo, para a gente manter um... A mensalidade é super pouquinho, entendeu? Então a gente paga, vai lá, visita, essas coisas todas. Mas essa cobra que não come, ela voltou a comer depois dos 6 meses? Depois voltou, ele deu soro, aí... E não se soube o que, que ela tinha? Ninguém descobriu? Eu acho que ela estava triste, com tanto preconceito, entendeu? Acho que ela ficou meio... Essa era a que mordia? Era a que mordia. Não, essa era outra. Você está lançando um livro, Cristel? Deixa eu ver. Falar. Eu estou lançando um livro, chama Voo de uma Estrela. Eu vim pro Rio de Janeiro em 62. Da onde? Do Rio de... de Minas Gerais, Governador Valadares. E eu tinha muito medo nessa época. Foi muito duro pra mim. Então eu comecei a escrever várias coisas. Sobre o meu medo, sobre as minhas conquistas, sobre as minhas frustrações, os meus sonhos. Eu queria ser uma estrela, queria ser famosa, um monte de coisa. Sonhos que nem sempre são realizados, né? E você é canhota, né? Não. Por quê? Não, porque você falou, comecei a escrever, fez assim com a mão esquerda, não, eu pensei eu estava que era... essa ocupada, ah, mas então, eu faço assim. Aí, eu comecei a escrever e as pessoas falavam assim, Cristian, por que você não edita? Tão bonitas, as coisas tão bonitas. Deixa eu ver, dá um jeito. Bom, aí eu trouxe o livro pra você, e esse livro tem 10 anos da minha vida, como... Tá aqui o livro, como é que chama o livro? E tem uma foto sua aí, sabia? Quando eu trabalhei com você. De roupa? Vestido? Você de bailarina... Ah, não, bailarino e eu de bailarina. É, onde? Nós dois. Tá aqui. Ah, na Globo? Lá na Globo, quando eu trabalhei com você. Vivo Gordo, né? Trabalhei com você, trabalhei com Chico Anísio, lembra? Quando eu trabalhei... Fiz várias coisas. Era o Vivo Gordo? Era o Vivo Gordo? Era Vivo Gordo. Aí a gente chegou a trabalhar juntos. Cadê? Pouco tempo. Depois eu trabalhei com você, depois fui pro Chico. Aí depois fui fazer A Praça é Nossa. Fui fazer com o Miele também. Eu podia ter marcado, né? Mas eu pensei que... Não, assim é melhor, que demora mais tempo. Pra achar... Olha você com a cobra. Olha ela com a cobra aqui, gente. Super bonito esse trabalho. Cobraço, hein? É. Bela cobra. Hein? Eu também fiz, e esse livro, eu fiz 3 mil exemplares e todos as... são 8 capitais que eu escolhi para fazer o lançamento e são todos eles beneficentes. Tá aqui, eu fiz agora dia... Você viu bonitinho ele? No mesmo tempo, Eu era, na época, eu era bailarino do Bolshoi. Pois é, o máximo. E pretendo, tô fazendo um filme, a gente já tá filmando, o filme chama O Cangaceiro, um remake, direção do Aníbal Massaini. E eu estou assim, super contente, eu tô num momento muito feliz da minha vida, tô super bem casada. Bom. Meu maridão tá ali na... Cadê o seu marido? Ricardo Rick, ele é deputado federal. Eu conheci quando eu... Quando deputado, eu... como vai? Tudo bem? Como quando tá, eu fiz... Tem alguma cobra aí no bolso? quando eu fiz A Luz Deu Fuego, foi quando eu conheci. Aí deu um tempo na minha carreira, né? E parei, agora eu tô voltando com esse livro. Tem uma fotografia sua aqui tocando tarol. É o quê? No colégio ou onde? Não, é porque lá em Minas, em né? Minas Gerais. Em Minas, a gente... 7 de setembro, a minha mãe sempre... Ela organizava, assim, quadros vivos da independência. Era, por exemplo, baliza, aquela coisa de baliza, aquela coisa toda. Eu fazia tarol. Sabe o que é isso? Eu me inscrevi ali. Depois você escreve, agora fala. Aí eu fazia baliza e aí minha mãe, a gente tinha esse... Eu não sei, conjunto, não é conjunto, banda. Uma banda. Banda.
Aí eu tocava tarol, minha irmã tocava bumbo e a minha mãe... Não lembro mais. Sua mãe tocava o quê? Ah, eu não sei se era... Era um outro menor... Não era bumbo aquele... É um outro. Tambor. Tambor. Acho que era tambor. Que sonsaço, hein, que vocês tiravam? Nossa, era o máximo. Hein? Era o máximo. Eu me achava... Bumbo, tambor não, e tarol. Não, mas tinha tarol, tinha prato e tal. Moderno, acho... sonsaço. Isso moderno. Eu fiz lá... Eu fiz em Minas dos 10 anos até os 16, quando eu saí de lá e fui pra Vitória, Espírito Santo. Eu fui morar lá com a minha vovó. Você... Quer dizer, não tem mais as cobras, mas você tem bichos ainda em casa? Tenho. Tenho 48 Quanto? Animais em casa. 48 animais. O deputado convive com isso tudo, com 48 animais. O que é o amor? O amor é uma coisa linda. Ele até mesmo, gosta, né? Até gosta. Quais são os bichos que você tem lá? Eu tenho cachorro, gato, tem ganso. Quantos cachorros? Oh. Ganso? Ganso. É apartamento? Não, eu moro numa casa, super grande. Quantos cachorros? É, tem dois cachorros, é o Caprite e o Lamour, é Yorkshire Terrier. Ah. Tem o Prince, que é um gato. E a gata é Afrodite. É. Tem o Rubi e a Esmeralda, que são dois. É, a tartaruga, né? Tem. Ai, tem ganso, tem pato, tem galinha, tem marreco, tem papagaio. Você pensou em abrir um restaurante lá? Não. Olha, ai, Jô, você sabe que minha mãe, né? A minha mãe chegou lá em casa agora esses dias e falou assim: nossa, quanto pato, quanta galinha, a gente podia fazer um molho pardo. Mãe, que absurdo! Mas quando você morava lá na fazenda, você não matava? Eu falei assim: mãe, você sabe que eu comprei algumas galinhas pra fazer a molho pardo, essas coisas. Mas, Jô, a gente amor pelos bichinhos e morrem assim de velho, entendeu? Mas não tem coragem é verdade, de matar eu sou, mais. Eu sou incapaz de comer uma galinha. Viva, eu nunca comi. Viva, eu nunca comi. E aqui está o seu disco. É, esse disco foi uma fase também minha super legal, que foi na época quando eu estava terminando Luz Del Fuego, que eu sei o que eu vou fazer da minha vida, né? Então eu queria fazer um musical. E aí a gente começou o Chico Mourão, que foi... Cara Negra. É. Cara Negra é um dos poemas que eu tenho no meu livro que virou música. Que é um então já é, E Procura-se um Herói também, são duas músicas minhas que tem aí no que fariam CD. Parte de um musical. De um musical que nós íamos fazer, mas depois a vida tomou um outro rumo. Eu fui lá para Paraíba, que Ricardo é paraibano, a gente foi trabalhar campanha política e aí foi dissolvendo essa... Ricardo é da Paraíba. Você Ele é filho do Milton Henrique. É filho Sou dele. Filho. Você é o filho do Nilton Henrique, aquele que é um menino que eu conheci pequenininho, né? É você? Lá na João Lira, nas festas que tinham lá na João Lira. Olha só, eu conheci o seu marido, ele era a coisinha... É, agora tá esse homem. Bom, eu conversei aqui com a Cristel Bianco. Cristel, obrigado pela sua presença aqui conosco. E nós vamos terminar o programa com uma canja muito especial do Morten Harket, que é vocalista do grupo norueguês A-ha. Tá? Tá no Brasil para divulgar o seu primeiro CD solo, Wild Seed, que tá ali, ok? Wild Seed. A todos vocês aqui, muito obrigado. A vocês em casa, muitíssimo obrigado. E eu agradeço também a vocês. Boa noite, Cristel. Muito obrigado.